Olá, meus amores, sejam muito bem-vindos aqui no canal. Para quem não me conhece ainda, eu sou a Bela, uma booktuber brasileira que mora na Inglaterra. E hoje, gente, eu vou levar vocês comigo para uma livraria aqui da minha cidade. Na verdade, é uma grande rede de livraria que tem na Inglaterra. Mas eu vou levar vocês para essa livraria, então. Vão comigo? Não se esqueçam, então, antes de tudo isso, já se inscrever aqui no canal, ativar o sininho para receber as notificações de vídeos novos e deixar o seu curtir. Comente aqui embaixo também se você gosta de vídeos assim, que se você gostar, obviamente eu vou fazer mais e vamos conversar mais pelos comentários, combinado? E agora eu vou, gente, porque tá começando a chover. Então, eu vou. Bora comigo? Ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Então, meus amores, já cheguei aqui, já parei o carro, né? Eu não tenho muito costume de fazer vlog, vocês vão reparar isso, mas então eu só espero que esteja tudo ok. Tá cortando minha cabeça aí, ó. Espero que esteja tudo ok e vou mostrar pra vocês, então, a livraria que eu costumo ir, que é a Waterstones, aqui da minha cidade. É uma rede gigante de livrarias aqui da Inglaterra. E aí eu vou mostrar pra vocês um pouquinho como que vai ser e como que é lá dentro. Eu fico um pouco tímida, mas vamos lá, né? Vou mostrar pra vocês. Eu mostrei um pouquinho do caminho, que eu adoro essa cidade onde eu moro, porque tem muito verde, muita árvore, e o outono é uma delícia. Então, vou mostrar pra vocês. Vocês vão me acompanhando, tá bom? Agora nós vamos para os livros novos. Vou mostrar para vocês um pouquinho, né, dos livros novos. Vocês estão me ouvindo porque eu trouxe o microfone. Então vocês, eu acho que vocês estão me ouvindo bem. Os livros novos, lançamentos aqui, são todos capa dura. E eu vou pegar esse aqui, né, gente? Vou pegar esse para mostrar para vocês. Está com 4 livros de desconto. Eles são todos capa dura. Geralmente tem essas lombadas douradas ou prateadas. E tem a cover, né? Olha o tamanho da letra. Super confortáveis para ler, sabe? Então, são todos assim, ó. São todos mais ou menos assim, ó. Mais ou menos o mesmo tamanho. Tem um aqui menorzinho, mas capa dura. São todos mais ou menos assim os lançamentos. Então, essa é a sessão de livros novos. Tô louca pra ler esse aqui, porque esse aqui tá bem hypado aqui na Inglaterra. Tô louca pra ler ele. Eu já comprei, inclusive, Yellow Face. Esse também aqui, né, é de uma coleção também muito, que tem no Brasil também, mas ela é muito hypada aqui na Inglaterra. Esse parece que é, deixa eu ver qual, tentar ver qual que é o livro dessa série. Tem uma série, né? Eu não sei qual que é esse. Nossa, que livro bonitinho, gente, olha. Olha que gracinha. Before We Say Goodbye. Antes de dizer adeus. Não é isso? Antes de dizer adeus. Antes da gente dizer adeus, é isso. É difícil traduzir ao pé da letra, né? Deixa eu ver aqui. Olha, essa é uma capa nova, hein? Olha que bonita essa capa.
Olha que lindo, gente. Isso é a capa do livro, ó, capa dura. Olha que coisa linda. Muito bonito. Ainda não li, vocês acreditam? Ai, esse livro é a coisa mais linda. Tem aí, gente. Eu vou deixar todos os links, desses livros, se eles estiverem em português aí no Brasil, eu vou deixar aqui no box de descrição para vocês verem, tá? Esse aqui é lindo demais, lindo demais. Coisa mais linda que tem. Tem essa outra edição. Ai, que lindo, olha. Olha que coisa mais linda. Nossa, muito lindo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. Bom, bora subir. Aliás, antes de subir, eu queria mostrar a vocês a parte de literatura infantil. Vamos lá comigo? Começa a literatura infantil, são livros super legais, livros de colorir. Essa parte aqui o meu filho adora particularmente, que é enciclopédia do mar, enciclopédia da terra. Tem várias coisas aqui que ele adora, dos animais, né? Mas ele gosta de saber mais sobre os animais, mais ir mais além. Então, são livros muito bonitos. Vou mostrar um aqui que ele tem. É esse aqui, ó. Esse ele tem. Adora mar, adora mar. Adora tubarões. Ai, olha esse, que lindo. Nossa, olha que lindo. Olha, olha, gente. O corte. Que dinossauros. Olha. Ixi, ele ama isso. Nossa, fóssil. Ele ama. Ele tá querendo ser, né, paleontólogo. Ele tá querendo ser. Vamos lá. Esses livrinhos, essa coleção aqui também eu acho muito gracinha. São livrinhos que mostram algumas personalidades, né? São livros infantis para que as crianças conheçam essas personalidades. Aí tem os livros ali de estudo. Aí começa livros mais adolescentes também, né? São livros um pouquinho maiores. Olha esse do Harry Potter. Olha que lindo, gente. Arthur também tá. Olha, nossa. Que livro lindo. Aqui já tá um pouquinho na seção que o Arthur já tá pegando, sabe? Ó. Que delícia. Coisa mais linda. Aí tem as coisas do Harry Potter aqui, olha, olha essa parte que demais, gente. Muito legal, tem tudo do Harry Potter. Isso é um marcador? Olha que fofo! É um marcador, gente, olha que gracinha! Muito lindo. Bora, bora, que aqui eu gosto muito desses livros. São livros infantis de autores consagrados, de clássicos. Olha só para você ver, ó. Tales from Shakespeare, que na verdade são fábulas, né, de Shakespeare para crianças. Olha que livro bonito. Olha esse. Oscar Wilde. Tem algumas ilustrações, eu não tô achando nenhuma para mostrar, mas eu vi que tem, gente. Legal demais, né? Deixa eu ver se tem algum outro. Olha, olha. Olha que lindo. Ai, vocês viram a. Olha que lindo, gente. Olha as ilustrações, que coisa mais linda. Ah, eu já fico louca. Eu já fico louca para comprar para o Arthur. Ele já tem tantos e eu fico aqui doida para comprar para ele. Tudo lindo, olha. Roald Dahl, que o Arthur ama. Olha que lindo esse. Tem, olha, ele tem esse, ó. Esse aqui também. Esse aqui, ó, o Arthur tem. Deixa eu mostrar como é por dentro, olha, gente. É muito legal, muito legal. Bom,
E tem esse universo de livros infantis. Eu amo, eu fico querendo comprar todos para mim também. Porque eu amo também as ilustrações. Eu acho as ilustrações lindas. E aí me atrai muito. Olha para você ver, esse é o cantinho infantil. Olha, ai que lindo, olha esse. Olha a capa, olha as capas, que coisa mais linda. Eu fico aqui doida querendo comprar para o Arthur. E para mim, né, gente? Vamos combinar que é para mim também. Olha. Aqui esse vem com CD. Para ouvir a história, alguma coisa assim. Ai, eu gosto demais de livro infantil. Acho lindo. Eu fiquei muito interessada por esse aqui. Eu queria até comprar para o Arthur. Talvez até leve ele para o Arthur, que ele gosta. Fala que esse livro parece um livro sério. Mas ele, na verdade, é completamente. Fala ridículo aqui no sentido de muito hilário, sabe? Então, fiquei com vontade de comprar. Eu acho que eu vou levar esse. Ó, não tem figura nenhuma. Acho que eu vou levar esse. Bora que nós vamos subir agora, que lá tem umas as partes que eu mais vou, na verdade, com os livros que eu mais vou. Bom. Aqui tem muita literatura contemporânea. Helena Ferrante, Sally Rooney. Tem bastante literatura contemporânea. E aqui é dividido por ordem alfabética, por sobrenome. Então a gente vai pesquisando aí, vai entrando nas prateleiras que a gente quer. Se a gente tem um autor já que a gente quer, a gente já vai direto. Olha, ficção do século XX. Olha que legal. Muito legal. A cor púrpura. Lolita, olha, Lolita nesse livrinho de bolso. Isso deve ser barato, apesar de ser Penguin. Penguin não é tão barato, né? 10 libras. Esse não tá tão barato, não. Olha esse. Alfarol. Esse da Virginia Woolf é maravilhoso. Inclusive, tem resenha dele no canal, tá? Foi meu câmera que me lembrou para falar. Tem resenha dele no canal. Eu quero reler, tá? Porque eu acho que esse livro ele é infindável. A gente lê e relê e relê e sempre absorve mais coisas. Então, eu vou reler esse livro. Quero reler agora nesse ano de 2024. Olha aquele outro livro que eu falei lá embaixo, daquela série. Ó, Before the Coffee Gets Cold. Esse tem no Brasil também. Tem aí em português para vocês. Aqui, ó, tem outro dele. Before Your Memory Fades. Vou colocar na tradução aí para vocês, tá? Ó, Philippa Gregory é super famosa, tem muito, muito livro e é romance histórico. Muito famosa. Olha, ela tem muito livro, muito livro. O Grande Gatsby também tem resenha no canal, hein? Livraço. Nossa, um livro incrível esse aqui. Clássico da literatura norte-americana. Aqui, de vez em... Ai, gente, vem ver essa coleção que eu amo. É caríssima. Tem que falar que é muito cara aqui. Mas essa coleção, gente, é muito maravilhosa. Vou pegar um para mostrar para vocês. Vou pegar Jane Eyre, que é o meu, assim, é um dos favoritos da vida. Olha que lindo. Tá dando para ver? Olha, capa dura. É de tecido isso aqui, gente. Aí aqui tem um fitilho, né?
Jane, eu queria muito ter essa coleção, mas ela é muito cara. Olha para você ver. Ela é 17 libras. Esse livro aqui é 17 libras. Para fazer a coleção desse livro aqui, dessa coleção, né? Para ter os livros nessa coleção, é muito dinheiro. Olha esse, que lindo! É Fábulas do Mil e Uma Noites. Olha que livrão, gente! Esse livro deve ser caro. Olha que beleza! Olha que lindo! Nossa, parece uma enciclopédia antiga, né? Com a cover. Nossa. Olha! Ai, meu Deus, olha que lindo! Olha como é por dentro. Nossa, que lindo livro. E a página é fininha, parece. É um pouco mais grossa que página de Bíblia, sabe? Mas é mais fina do que o normal. Olha que lindo. Agora, vamos ver o preço. Esse aqui pode preparar que vai ser caro. 36 libras. Não dá para converter, né, gente? Mas você sabe que até convertendo esse livro, um livro assim no Brasil, acho que ficaria mais caro. Tá bonito, viu? Tá bonito esse livro. Eu tô tentando me convencer, sabe? Eu vou falando isso pra falar, pra tentar me convencer a comprar o livro. Vou mostrar um outro lugar que eu gosto desse andar. Vem comigo. Aí, ó, cercado de livros, do jeito que a gente gosta de ficar. Eu queria vir mais aqui, não venho tanto, mas gostaria de vir mais. Aqui são as biografias, então tem personalidades, né? Tem alguns livros, por exemplo, eu comprei um livro aqui da Virginia Woolf, que na verdade era muito, muito lindo. Olha esse aqui. Cartas de grandes mulheres. Olha que legal. Livro, capa dura. Olha, gente, tem as cartas aí, ó. As letrinhas dessas grandes mulheres. Bom, é a seleção deles. Mas, olha, é muito legal, né? Isso. Um livro histórico para a gente ter. Nossa, eu acho muito legal, olha. E de mulheres, né? Assim. Ativista. Essa era uma ativista. Bom, um livro lindo, né? Livro lindo. Fico com vontade de ficar aqui lendo. Lendo sobre essas mulheres. Deixa eu ver o que mais que tem, ó. Que legal, vou mostrar aqui. Aí tem Rei e Rainha. Tem um monte de livro deles ali. Olha o Charles Dickens aqui, ó. A Vida de Charles Dickens. Legal, né? Angela Davis. Olha que legal. A autobiografia dela. Muito legal. Eu fico querendo conhecer mais, sabe? The Ghost in the Garden. O fantasma no jardim. É, fala sobre Darwin, né? É isso, gente. Eu quero escolher um livro para mim.
Então, gente, achei esse. Vocês acham que eu vou gostar ou não? Mulheres na Inteligência. É a história escondida de duas grandes guerras. Maravilhoso. Só que eu não vou levar, porque olha o preço, gente, 25 libras. Os preços aqui aumentaram, viu? Mas já fiquei louca. E tem um outro aqui. A Vida Secreta de Bletchley Park. Esse Bletchley Park é aqui na minha cidade. E foi lá que tinha o primeiro computador, se não me engano, que ajudou a vencer a Segunda Guerra Mundial, né? A derrotar os nazistas, porque nesse computador eles conseguiam quebrar os códigos da comunicação da Alemanha. E foi aqui na minha cidade. Eu acho isso tão interessante. Tá aqui o livro para contar. Depois eu vou vir aqui e vou comprar esse livro. Vai contar a história. Olha, tem até umas fotos aqui, vou mostrar para vocês. Olha que legal. Pera aí. Deixa isso aqui que eu mostro. O computador aí, ó. Foi esse computador que quebrou os códigos da comunicação da Alemanha. É isso. Depois eu venho comprar esse livro. Gente, olha essa coleção aqui. Tá super hypada aí no Brasil e aqui também, tá? Olha aqui. Heartstopper. Olha, olha. Olha, gente, que linda a capa. Olha aqui. Tem capa dura também, olha. Ai, que legal. Aqui também. E os livros aqui, ó. Os de capa paperback. Lindos, lindos, lindos. Todas as os livros de tecido aqui do lado. Presta atenção, gente. Olha os livros todos de tecido. Oh, meu Deus! Coisa mais linda. Coisa mais linda. Ai, gente. Ó, Hilary Mantel. Esse livro, essa autora era amiga da Lucinda, da Lucinda Riley. Inclusive, a Lucinda dizia que se inspirava nela. Ela tem uma trilogia muito legal de romance histórico. 100 livros para ler e reler. Ai, que livro incrível esse, hein? Ah, olha a página que eu parei. O Grande Gatsby. Falamos sobre ele. Eu tô vendo aqui, gente, o livro, mas é porque eu tô querendo ouvi a conversa do moço. Ele tá pegando um do Ken Follett, que eu amo. Ai, gente, uma piada mesmo. Eu fico ouvindo as conversas. Vocês fazem isso das livrarias? Eu fico vendo o que que cada um vai ler. Bom, eu peguei esse aqui. É, só pelo nome. The Bookshop. A livraria. Interessei. Penelope Fitzgerald. Mesmo sobrenome do Fitzgerald, do Grande Gatsby. Eu vou levar esse. Bom, então vamos. Então é isso. Vou levar esses dois. Bora? É isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse passeio na Waterstones. Agora a gente vai embora pra casa e de lá eu mostro os livros pra vocês. Mostro, eu comprei mais coisa também, eu vou mostrar pra vocês, tá? Bora lá!
Então, gente, cheguei da Waterstones, estou aqui com a minha sacolinha, vou mostrar para vocês. Na verdade, vocês já sabem, mas eu acabei comprando umas coisinhas para o meu filho, que a minha mãe pediu para eu comprar para ele. Eu comprei essa luneta, telescópio, né? Um telescópio. Comprei esse livro aqui, que ele vai amar. O meu livro de fósseis. Tá aqui. Ah, é muito legal. Ele vai amar. Ele adora. E aí, comprei para ele também esse livro, que eu fiquei curiosa para ler com ele. Eu acho que ele vai se divertir também. E comprei esse livro, The Bookshop, que vai contar a história aí de uma bookshop. Eu fiquei entusiasmada de... Ai, gente, não pode ter livraria na capa do livro, que eu vou e compro, que eu quero ler a história. É isso, vou ler e conto para vocês o que eu achar desse livro. Bom, foi isso que eu comprei na Waterstones. Adorei levar vocês comigo para Waterstones. Se vocês gostam de vídeo assim, deixa aqui nos comentários para mim, porque aí eu faço mais vlogs nesse sentido, para levar vocês para os lugares que eu vou, tá? E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Por favor, deixa o seu like, se inscreva no canal se não for inscrito ainda, e vem comigo, tá? Um grande beijo. Até o próximo vídeo.